aqui é um aparelho, o pessoal aqui do 7º Batalhão da região central acabou de aprender com dois indivíduos, como que ele funciona, né? Se eu ligar ele aqui, ó, apertar esse botãozinho, vai acender a luzinha. O senhor está destravado o carro do senhor? O carro dele está destravado. Destravado. Agora, vamos lá. Se eu ligar aqui, tenta travar o carro do senhor. Não trava. Não trava o carro, né? Então, como que os ladrões trabalham, modus operandi deles? Eles chegavam no estacionamento de supermercado, de shopping, deixavam esse aparelho ligado, né, nos estacionamentos. E aí, quando a vítima saía, eles entravam no carro e roubavam tudo, furtavam tudo, né? Então, você abre a porta ali, ó, consegue entrar no carro sem precisar arrombar nada, né? Então, para você que está fazendo compra de Natal, de Ano Novo aí, sempre que você for trancar seu carro, testa a maçaneta da porta, ver se realmente está trancado, beleza?